24 de outubro de 2012, quarta-feira, direto do plenário, já está no ar. Perspectiva, portanto, de você acompanhar ao vivo mais uma etapa no julgamento da ação penal 470. Karina, daqui a pouco estaremos acompanhando, portanto, esta sessão plenária. Nós vamos rever que o Supremo continua, portanto, à tarde com a definição das penas para os condenados na ação penal 470, a chamada dosimetria. Durante a sessão desta terça-feira, os ministros decidiram a questão de ordem sobre os casos de empate durante o julgamento. Do STF, ministro Aires Brito defendeu a tese de que, em caso de empate, o réu deve ser absolvido. A maioria dos ministros concordou com a tese apresentada pelo presidente e, com essa decisão, foram absolvidos Anderson Adalto, João Magno, João Borba e Paulo Rocha pelo crime de lavagem de dinheiro e Jacinto Lamas, Valdemar Costa Neto e Vinícius Samarani pelo crime de formação de quadrilha. Em seguida, o relator da ação, ministro Joaquim Barbosa, apresentou uma outra questão de ordem. Eu proponho o seguinte, que aqueles que ficaram vencidos na votação parcial de mérito, com base no precedente que nós firmamos aqui há cerca de 2 anos, não é? Não devem participar, não podem participar da votação pertinente à dosimetria. A maioria dos ministros acompanhou o relator. Depois, começou a fase da dosimetria, que é a determinação da pena exata para cada crime cometido pelos condenados. O primeiro a ter a pena fixada foi Marcos Valério. Ele foi condenado a 2 anos e 11 meses de reclusão pelo crime de formação de quadrilha, 4 anos e 1 mês de reclusão e 180 dias de multa por corrupção ativa, e 4 anos e 8 meses de reclusão e 210 dias de multa por peculato. Os dois últimos crimes com relação à Câmara dos Deputados. Karina, é um ponto que até já me perguntaram a respeito dessa situação, que é o seguinte, em relação ao voto de quem absolveu, não existe por decisão, como vimos ontem, na dosimetria. Aí algumas pessoas perguntaram, mas eu vi o ministro Ricardo Lewandowski votando, e isso vai acontecer também em relação a ministros que votaram pela absolvição de alguns dos acusados, como é o caso da ministra Rosa Weber e também da ministra Carmen Lúcia. A questão é, ele não vota naquele caso em que ele votou pela absolvição, daquele acusado específico. No outro que ele votou pela condenação, aí sim ele se manifesta na dosimetria. É, ontem o ministro Ricardo Lewandowski se manifestou quando estava em discussão o peculato, uma das condenações por peculato praticada por Marcos Valério. Nesse caso, o ministro Ricardo Lewandowski havia absolvido o réu, mas, no entanto, ele quis demonstrar como teria sido o seu voto em relação a um outro peculato que ele também havia sido condenado e que, portanto, o ministro Ricardo Lewandowski condenava, então tinha voto escrito também nesse outro peculato, apenas para dizer de que forma ele havia balizado e chegado à conclusão pela dosimetria da pena. O que nós temos que levar em consideração é que cada ministro, cada juiz, nós nunca teremos uma pena aplicada por um ministro igualzinha à pena de outro ministro. Pode variar em meses ou em anos, já que as penas variam de 2 a 12 anos, de 1 a 3 anos. Então, há que se considerar as circunstâncias pessoais do réu. E nessas circunstâncias pessoais em que o juiz ele vai analisar e fixar a chamada pena base, sobre a qual será calculada as causas de aumento e diminuição de pena, as agravantes e as atenuantes, aumentando de 1/6, de 1/3, de acordo com o que determina a própria lei, o juiz, no caso dos ministros, eles podem fixar uma pena base diferente. E o ministro Ricardo Lewandowski, ontem, não obstante ele não tivesse o direito de votar na dosimetria no peculato, porque ele havia absolvido o Marcos Valério, no caso do peculato junto à Câmara dos Deputados, envolvendo o ex, no caso, João Paulo Cunha,
que havia sido presidente da Câmara dos Deputados, ele não votava, mas ele quis apenas demonstrar de que forma ele teria chegado à conclusão de uma pena um pouco mais branda, ao contrário do que o relator havia votado. Mas, definitivamente, ele não votou. Até o ministro Joaquim Barbosa disse, mas Vossa Excelência não vota nesse caso. E ele disse, apenas para elucidar e talvez trazer à corte quais foram os motivos que me fizeram chegar a uma conclusão de uma pena um pouco mais branda do que aquela que o relator estava propondo. Inclusive, então, pelo fato de que ele vota efetivamente na mesma acusação em outro caso, em que ele condenou. Quando houver a condenação, não há qualquer discussão acerca do direito de cada um dos ministros fazer a dosimetria da pena. E aí tira-se uma média de todas essas penas e pode prevalecer uma ou outra de acordo com o consenso que for firmado, é o que você diz, é o colegiado que decide nesse Estado democrático. Mas já ficou assentado, conforme o ministro Joaquim Barbosa, inclusive, salientou logo no início, que já havia, nós já temos precedentes aqui na Suprema Corte acerca deste posicionamento de que quem absolveu num órgão colegiado não teria a chance de aplicar a pena, porque a sua função, a sua jurisdição, a função judicante, vamos dizer assim, a função judicante deste ministro já estaria exaurida com a improcedência da ação. Se julgou improcedente, não tem que aplicar pena e, portanto, não vota nessa fase da dosimetria. É uma situação diferente daquela que nós vemos muito comumente também, em que há o voto do ministro em uma questão preliminar, na qual ele considera, por exemplo, que a ação não deve ser julgada, não está cumprida uma determinada preliminar. E no próprio voto ele diz assim, mas em sendo a decisão em caráter diferente, voto... Caso fica vencido na preliminar, ele vota no mérito, porque aí a sua função jurisdicional ainda não terminou. Então, quando se exaure essa função com a improcedência da ação, não há que se falar em voto para se calcular a pena deste acusado já condenado pela maioria do plenário. Karina, nós possivelmente, pelo que foi dito ontem pelo ministro-presidente da Corte, Aires Brito, nós teremos a menção ao ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal, no caso o ministro César Peluso. Isso porque, às vésperas da aposentadoria, ele chegou a votar em parte da ação penal 470, se manifestando pelo menos por uma parte da dosimetria, que é exatamente o que estamos acompanhando agora. Nesse caso pode haver um acompanhamento em relação ao relator ou revisor, deve-se fazer essa ponderação do voto do ministro César Peluso. Bem lembrado, ele participou logo no início das votações, e esse voto é computado apenas no que ele não participou em razão da sua aposentadoria, é que o voto acabamos tendo os vários empates, e com a decisão do plenário de ontem, de que no caso do empate prevaleceria o princípio da não culpabilidade como direito fundamental, de que ninguém pode ser culpado sem que haja um fundamento concreto. Então, na dúvida, absolve-se o réu, e aí faltou o voto do ministro César Peluso, mas em razão dessa aposentadoria compulsória. Nós estaremos, portanto, acompanhando daqui a pouco a sessão plenária do Supremo Tribunal Federal. E se tivermos tempo, porque a qualquer momento os ministros podem entrar no plenário do Supremo Tribunal Federal e você vai acompanhar, como sempre, a entrada dos ministros, a leitura da ata da sessão anterior, eventuais avisos, o resumo do processo até aqui e o chamamento em caráter de continuidade do julgamento da ação penal 470. Tudo isso você acompanha ao vivo. Se tivermos tempo, ainda vamos verificar o seguinte, também é momento de posse no Tribunal Superior Eleitoral, que também é composto por ministros do STF. Depois do intervalo, aqui em direto do plenário, ao vivo, na TV Justiça. Estamos de volta com o direto do plenário. Daqui a pouquinho você acompanha a sessão plenária ao vivo aqui na TV Justiça. E vamos falar a respeito da Justiça Eleitoral. O TSE também é formado por ministros do Supremo. E o ministro Gilmar Mendes e o ministro Castro Mira, este do STJ, tomaram posse nesta terça-feira como ministros substitutos do Tribunal Superior Eleitoral. Durante a cerimônia realizada no gabinete da presidência do TSE, também foi comunicada a instalação da Comissão de Estudos sobre Contas Eleitorais e Partidárias. A presidente do TSE, ministra Carmen Lúcia, conduziu a solenidade de posse do ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, e do ministro Castro Meira, do Superior Tribunal de Justiça. Agora eles são também ministros substitutos da Corte Eleitoral. Gilmar Mendes, que já foi ministro efetivo do TSE e inclusive presidiu o tribunal em 2006, foi o primeiro a prestar o compromisso regimental. Declaro aceitar o cargo de ministro substituto do Tribunal Superior Eleitoral, para o qual fui eleito,
e prometo bem e fielmente cumprir os deveres e atribuições respectivos em harmonia com a Constituição e as leis da República. Em seguida, foi a vez do ministro Castro Meira prestar o compromisso e também assinar o termo de posse junto com a ministra Carmen Lúcia. Este é o primeiro mandato de Castro Meira na Corte Eleitoral. O TSE é composto, no mínimo, por 7 ministros. 3 do STF, 2 do STJ, mais 2 escolhidos e nomeados pelo presidente da República, entre 6 advogados indicados pela Suprema Corte. Antes do ato de posse dos novos ministros substitutos do TSE, Gilmar Mendes e Castro Meira, a presidente da Corte Eleitoral comunicou a instalação da Comissão de Estudos sobre Contas Eleitorais e Partidárias. Eu agradeço aos membros desta comissão que acaba de ser instalada, e tenho certeza que com isso nós todos teremos novas ideias, novas propostas para o aperfeiçoamento da questão das contas eleitorais, que é uma questão de interesse de toda a sociedade, no benefício da democracia, afirmando que nós contamos com um quadro de servidores extremamente qualificado, devotado, exatamente a que essas contas sejam bem prestadas, para que os nossos juízes, nós juízes, possamos bem julgar. E tenho certeza de que a colaboração será enorme. Durante 180 dias, os integrantes da comissão terão a tarefa de apresentar propostas para aperfeiçoar o sistema de prestação de contas de partidos políticos e candidatos. A criação da Comissão de Estudos sobre Contas Eleitorais e Partidárias é uma iniciativa inovadora da presidência do TSE para conferir maior celeridade e transparência aos dados apresentados e analisados pela Justiça Eleitoral. A primeira reunião do grupo foi realizada na noite desta terça-feira, logo após a solenidade de posse dos novos ministros substitutos do TSE. A comissão é formada por juristas de renome nacional. O presidente é o advogado Marcelo Cerqueira e o relator é o ex-secretário da Receita Federal, Everardo Maciel. As sessões do Tribunal Superior Eleitoral você também acompanha aqui na TV Justiça. E daqui a pouco vamos acompanhar mais uma etapa no julgamento da ação penal 470, ao vivo, direto do plenário. Direto do plenário está de volta com imagens ao vivo do plenário do Supremo Tribunal Federal com a entrada dos ministros do STF. Já estão se dirigindo aos respectivos lugares, Procurador-Geral da República também, representante do Ministério Público, para a sessão plenária desta quarta-feira e a continuidade do julgamento da ação penal 470. Acompanhamos ao vivo, direto do plenário. Por favor, sentemo-nos. Observado o número regimental de ministros, declaro aberta a 31ª sessão ordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no ano corrente de 2012. Ainda nos termos do regimento, concedo a palavra ao senhor secretário, Dr. Luiz Tomimatsu, para a leitura da ata da última sessão plenária deste Supremo Tribunal Federal. Ata da 53ª sessão extraordinária realizada em 23 de outubro de 2012, presença do ministro Aires Brito, Procurador-Geral da República, Dr. Roberto Monteiro Gugel Santos. Pregado a ação penal. Ouço os senhores ministros quanto ao conteúdo da ata agora lida e pergunto se posso declará-la aprovada. Aprovada a ata. Há um comunicado da assessoria de cerimonial que faço com muito agrado. Encontram-se presentes no plenário os alunos do curso de Direito da Faculdade Armando Álvares Penteado, FAAP, São Paulo, Faculdade de Nova Venécia, Univen, Nova Venécia, Espírito Santo, Faculdade Pitágoras de Uberlândia, Minas Gerais. Os alunos, com seus orientadores e professores, sejam todos bem-vindos a este nosso Supremo Tribunal Federal. Em regime de continuação ou continuidade de julgamento, apregou
a ação penal número 470, que procede de Minas Gerais, tem como relator o senhor ministro Joaquim Barbosa, como revisor, Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, autor, Ministério Público Federal, e os réus, em número de 38, já são nominalmente conhecidos. Pois não, Excelência. Com o compromisso deste advogado da brevidade, da objetividade, da intervenção puramente técnica, eu peço a Vossa Excelência a palavra para três requerimentos em questão de ordem, objetivamente. Primeiro, quanto à agravante do artigo 62, inciso 1º do Código Penal, quem promove ou organiza o crime ou dirige a atividade dos demais denunciados, esta agravante somente pode ter incidência uma única vez quanto ao tipo da formação de bando ou quadrilha. Não tem sentido a mesma agravante ser aplicada em relação aos outros quatro tipos penais objeto da condenação, pois o tribunal entendeu que houve crime do artigo 288 e não concurso de agentes do artigo 29. A proposta de se elevar em um sexto, de forma linear e em cascata para todas as infrações, pode elevar a pena por uma mera agravante genérica em mais de 7 anos. Isto é mais do que um bis in idem, pode ser uma multiplicação por 4 ou por 7. Daí porque se requer seja agravante considerada à luz apenas do tipo do artigo 288. Segunda questão de ordem, o eminente ministro Marco Aurélio, na sessão de ontem, se reservou para apreciar a questão da continuidade delitiva oportunamente. Ocorre que o acusado, defendido pelo advogado que ocupa esta tribuna, está condenado por 5 tipos penais diferentes. Entende a defesa que não tem sentido haver imposição mais de uma vez pelo mesmo tipo de aplicação de pena. Deve haver uma aplicação de pena para formação de quadrilha, uma para corrupção ativa, uma para lavagem de dinheiro, uma para evasão de divisa, de modo a que as reiterações sejam consideradas como objeto da série da continuidade delitiva. E não é isto que me parece que esteja a ocorrer, daí porque se espera que a questão da continuidade seja objeto da decisão. A terceira e última colocação, senhor presidente, é tendo em vista a proposta levantada pelo eminente ministro Celso de Mello na sessão de ontem, no sentido da aplicação da nova redação da lei de 2008, do artigo 387, inciso 4º do Código de Processo Penal, de fixação de valor mínimo de indenização civil dos danos. Sem dúvida nenhuma, a norma é processual penal, logo, pode ser aplicada para fatos anteriores. Todavia, a doutrina e a jurisprudência entendem que isto só é viável se tiver havido requerimento expresso do autor da ação penal na denúncia. E, em razão disto, ter havido, devido processo legal, contraditório específico e ampla defesa em relação a esta fixação, que não pode ser de ofício pelo órgão sentenciante. Imagine, Vossa Excelência, por exemplo, no caso de desvio da Câmara dos Deputados, foram condenadas 5 pessoas, João Paulo, Marcos Valério, Ramon Cardoso, Cristiano Paz e Simone Vasconcelos. A fixação do valor da indenização será para um do total ou proporcionalmente a cada um dos acusados? Mais do que isso, em relação aos acusados que são beneficiários de repasses, que receberam e ficaram com os recursos, a eventual obrigação de indenizar há de ser dirigida a eles, salvo aqueles parlamentares, ex-parlamentares ou publicitários que foram absolvidos pelo tribunal. São os 3 requerimentos, senhor presidente, que teria a fazer e agradeço a Vossa Excelência a oportunidade. Muito obrigado. Agradeço a Vossa Excelência. Vossa Excelência, em verdade, fez uma sustentação oral
que nós, recebemos como senão nós não terminaremos. A título de memorial, porque a matéria poderia ser muito bem veiculada por memoriais. Mas, de toda maneira, agradeço a intervenção de Vossa Excelência e certamente os senhores ministros ouviram com atenção e farão a devida ponderação no tempo oportuno. Prosseguindo, eu vou fazer o retrospecto da última assentada de julgamento da ação penal 470. Prosseguindo no julgamento, o tribunal resolveu questão de ordem suscitada pelo ministro Aires Brito, presidente, no sentido de, em face de ou em caso de empate na votação, absolver o réu. No caso, portanto, foram absolvidos, por efeito da aplicação desse critério, os acusados Valdemar Costa Neto e Jacinto de Souza Lamas, quanto ao delito de formação de quadrilha, inciso 6º da denúncia. José Rodrigues Borba, item 6º da denúncia, quanto ao delito de lavagem de dinheiro. Paulo Roberto Galvão da Rocha, João Magno Moura e Anderson Adalto Pereira, item 7º da denúncia, quanto ao delito de lavagem de dinheiro. E do acusado Vinícius Samarani, quanto ao delito de formação de quadrilha, item 2º da denúncia. Com a ressalva feita pelo ministro Marco Aurélio... Não foi ressalva, porque na minha vida de juiz, eu costumo dizer que não conheço essa figura, que é a figura da ressalva. Atuo segundo ciência e consciência possuídas, nada mais. Muito bem. Então seria o voto vencido. Seria mesmo vencido. Faço a retificação e agradeço a Vossa Excelência. Algo que penso que não denigre a minha imagem. Sem dúvida, Excelência. Então, onde se lê com a ressalva do senhor ministro Marco Aurélio, é de se ler vencido, Sua Excelência, o ministro Marco Aurélio, por entender que cabia ao presidente da Corte proferir o voto de desempate, o chamado voto de Minerva. Em sequência... Veja a importância da cadeira ocupada por Vossa Excelência. Regimentalmente, o voto de Minerva é o voto de qualidade. Em seguida, o tribunal resolveu questão de ordem suscitada pelo ministro Joaquim Barbosa, relator, no sentido de que os ministros que absolveram os acusados deixarão, como efetivamente deixaram, de participar da votação quanto à dosimetria da pena. Nesse ponto, resultaram vencidos os ministros Dias Toffoli, Gilmar Mendes e Aires Brito, presidente, que estendiam aos ministros vencidos o direito de participar da dosimetria da pena. Em seguida, o tribunal, por unanimidade e nos termos do voto do ministro Joaquim Barbosa, relator, fixou a pena do réu Marcos Valério de Souza em 2 anos e 11 meses de reclusão pelo cometimento do delito de formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal, constante do item 2.b da denúncia. Não participaram do julgamento da votação os ministros Ricardo Lewandowski, revisor, Rosa Weber, Dias Toffoli e Carmen Lúcia. Pelo cometimento do delito de corrupção ativa, artigo 333 do Código Penal, constante do item 3.1b.1, o tribunal fixou a pena em 4 anos e 1 mês de reclusão, mais 180 dias multa, uma palavra só, com hífen, no valor de 10 salários mínimos. Não participaram da votação os ministros Ricardo Lewandowski, revisor, Dias Toffoli. Votou o ministro-presidente. Pelo cometimento do delito de peculato, artigo 312 do Código Penal, constante do item 3.1, letra B.2 da denúncia,
o tribunal fixou a pena em 4 anos e 8 meses de reclusão, mais 210 dias multa, no valor de 10 salários mínimos. Não participaram os senhores ministros Ricardo Lewandowski, revisor, e Dias Toffoli, votou o presidente. Quanto ao delito de corrupção ativa, descrito no item 3.3, letra C.1 da denúncia, após o voto do relator, que fixava a pena em 4 anos e 8 meses de reclusão, mais 210 dias multa no valor de 10 salários mínimos, e o voto do revisor, Ricardo Lewandowski, que fixava a pena em 3 anos, 1 mês e 10 dias de reclusão, mais 30 dias multa no valor de 15 salários mínimos, o julgamento foi suspenso. Presidência do senhor ministro Aires Brito, plenário 23/10/2012. Antes de prosseguir na retomada agora, né, antes de retomar a coleta dos votos, quanto ao delito de corrupção ativa descrito no item 3.3 da denúncia, pois não, excelência. Repronunciar o meu voto, pelo menos em parte. Vamos, então, à repronúncia do voto de Vossa Excelência. Da retomada propriamente dita da apreciação das matérias, desejo ressaltar, visando pacificar espíritos, que a proclamação é uma proclamação parcial. Exato. Eu, por exemplo, reservei-me, é que às vezes não parece tão claro, reservei-me a votar na problemática da continuidade delitiva, né, ao término Isso. da apreciação quanto às diversas imputações, às diversas condenações. E também estarei a refletir sobre o alcance da agravante do 62, inciso 1, quando considerada essa agravante no crime que teria sido o crime gerador das demais práticas, o crime de quadrilha. É algo, para mim, aberto. Né? Perfeito. Está bem explicado. Eu também desejo, nessa mesma linha manifestada pelo ministro Marco Aurélio, enfatizar que as questões concernentes à continuidade delitiva serão, por mim, analisadas ao final, considerados os critérios que a própria lei fornece para que se reconheça a existência ou não do nexo de continuidade delitiva. O que se refere ao problema da nova redação dada ao inciso 4 do artigo 387 do Código de Processo Penal, redação que foi estabelecida pela Reforma Processual Penal de 2008, também eu apenas suscitei a questão sem, na verdade, haver adotado uma posição específica. E é claro que essas considerações agora feitas da tribuna já me ocorreram e também é certo que esses aspectos todos serão apreciados, certamente, por todos nós. Tornar explícito aos meus eminentes pares que eu apliquei a majorante do artigo 62.1 porque eu não considerei existente a quadrilha. Se, ao final, a quadrilha prevalecer, eventualmente eu posso rever esse meu posicionamento até em sede de embargos declaratórios, se for o caso. Feito o registro, excelência. Ministro Joaquim Barbosa, eu apenas, antes de conceder a palavra à Vossa Excelência para a reproclamação, chamemos assim, do voto de... Não vou reproclamar, eu não vou repronunciar todo, apenas uma que parte. É essencial. Muito bem, eu quero apenas, conforme anunciado ontem, dizer que quanto aos delitos de peculato e corrupção ativa, resultou vencido o ministro César Peluso, que antecipara voto, e acompanhado de dosimetria. Por quê? Quanto ao crime de peculato, o ministro Peluso se pronunciou pela pena de 3 anos de reclusão e 45 dias multa, cada qual estabelecida em 3 salários mínimos nos termos do artigo 49, parágrafo 1º do Código Penal. E, Sua Excelência, o ministro relator
fixou a pena em 4 anos e 8 meses de reclusão, mais 210 dias multa, no valor de 10 salários mínimos. Quanto, ministro Joaquim Barbosa, ao delito de corrupção ativa, artigo 333 do Código Penal, o ministro Peluso deixou o seu voto assentado no sentido da fixação da reprimenda em 3 anos de reclusão, 45 dias multa, mais 45 dias multa, cada qual estabelecida em 3 salários mínimos. Ao passo que Vossa Excelência, com seu voto vencedor, fixou a pena em 4 anos e 1 mês de reclusão, mais 180 dias multa no valor de 10 salários mínimos. Vossa Excelência tem a palavra. Os votos que não podem ser revistos, do ministro Peluso. É perfeito. Presidente, em definitivo. Com relação ao que o ilustre advogado disse da tribuna, eu gostaria de dizer poucas palavras. Eu, em primeiro lugar, não proferi sequer a terça parte do meu voto. Sequer a terça parte do meu voto com relação a este réu Marcos Valério. E no que eu, nessa parte que eu já me pronunciei, externei opinião quanto à aplicação de qualquer daquelas agravantes mencionadas pelo ilustre advogado. Pelo contrário, foi no sentido da não aplicação. Eu vou passar ao voto a partir da página 14. Que é onde parece ter surgido o dissenso, né? Considerada a polêmica quanto à data da consumação do delito, nós estamos tratando do delito de corrupção ativa, itens 3.2 e 3.3, Banco do Brasil. Quanto a essa polêmica relativa à data da consumação do delito, eu saliento que a vantagem indevida foi paga, se Vossa Excelência se lembram, foi paga no dia 15 de janeiro de 2004, no caso do Pizzolatto. Portanto, a conduta, ao tempo em que efetivamente praticada, ocorreu sob a égide da Lei nº 10.763, de 2003. Vale salientar que nenhum dado dos autos, repito, nenhum dado dos autos permite afirmar que o oferecimento ou a promessa de vantagem indevida ocorreu apenas no ano de 2003. Ao contrário, o réu Henrique Pizzolatto afirmou que, aspas, em 15 de janeiro de 2004, salvo engano, recebeu um telefonema de Belo Horizonte em seu aparelho celular, onde a pessoa se dizia falar em nome de Marcos Valério Fernandes, pedindo o favor de apanhar documentos num escritório no centro da cidade do Rio de Janeiro. Esses valores deveriam ser entregues a uma pessoa do PT no final do dia. Fecha aspas, se encontra as páginas 1009 a 1013. A informação isolada de que vários atos de ofício foram executados e omitidos no ano de 2003 pelo agente corrompido, Pizzolatto, não afasta o fato de que, ao longo do ano de 2004, outros atos de ofício também foram praticados e omitidos pelo acusado, em proveito da empresa de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon. Com efeito, o maior repasse indevido do Banco do Brasil para a DNA Propaganda ocorreu depois do pagamento da vantagem, indevida, agora em análise. Trata-se do repasse no valor de R$ 35 milhões, efetuado em 12 de março de 2004, além de outro repasse, logo na sequência, no total de R$ 9.097.024,
datado de 1º de junho de 2004. Portanto, eu considero que a vantagem paga em 15 de janeiro de 2004 conduz à conclusão de que o delito de corrupção ativa ocorreu naquela data, visando a prática dos atos futuros, não havendo qualquer dado que afaste essa informação. Deixo de aplicar, e aí creio estar respondendo ao ilustre advogado, deixo de aplicar a agravante do artigo 62, 61, inciso 2, letra B do Código Penal, por já ter sido considerada para exacerbação da pena base. Incide, porém, a agravante do artigo 61, 2, que é o fato de Marcos Valério ter uma evidente proeminência para efeito dos fatos considerados nessa ação penal em relação aos seus dois sócios. Era ele quem tratava de tudo, ele quem ordenava tudo. Então, a falta de outro... incide essa agravante, no inciso 62.1, a meu sentir, em relação a esses sócios de Marcos Valério. Por tal motivo, eu aumento a pena base de 1/6 para 4 anos e 8 meses de reclusão. A falta de outras circunstâncias, atenuantes ou agravantes, bem como de qualquer outra causa de diminuição ou aumento, eu torno definitiva essa pena de 4 anos e 8 meses. No que tange à pena de multa, do artigo 60 do Código, artigo 60 do Código Penal estabelece os critérios especiais da pena de multa, prevendo que, aspas, o juiz deve atender principalmente à situação econômica do réu. Com efeito, o legislador não comina a pena de multa para cada crime, trazendo apenas uma previsão uniforme para todos os delitos previstos na legislação penal brasileira, e qual se fixa por meio de dias multa, variando de 10 a 360 dias multa, ao valor de 1/30 até 15 salários mínimos cada dia multa. É o que dispõem os artigos 49 e 60 do Código Penal, aplicáveis a todo e qualquer crime. Assim, atento às circunstâncias especiais da aplicação da pena de multa, a pena privativa de liberdade concretizada e à situação econômica do acusado Marcos Valério, eu fixo a pena de multa em 210 dias multa, no valor de 10 salários mínimos cada, no montante vigente à época do fato. Nos termos do artigo, essa multa, claro, poderá ser, esse valor poderá ser atualizado quando da execução pelos índices de correção monetária. E concluo, senhor presidente, que pela prática deste crime de corrupção ativa, narrado no capítulo 3.3 da denúncia, eu condeno Marcos Valério à pena de reclusão de 4 anos e 8 meses, de 4 anos e 8 meses, 210 dias multa no valor de 10 salários mínimos cada. Eu, no momento oportuno, como eu disse ontem, eu falarei sobre continuidade delitiva quando... a situação assim demandada. É como voto. Bem, Vossa Excelência, pois não. Vossa Excelência, me permite esclarecer o meu ponto de vista com relação à exata incidência da lei, ou pelo menos no meu entender, quando é que os fatos devem ser subsumidos à lei, qual é a lei a qual se dá a subsunção dos fatos. Então, aqui, senhor presidente, todos nós sabemos que a lei foi alterada em 12 de 11 de 2003, a lei que fixava penas mais baixas, de 1 a 8 anos. E esta lei recebeu o número 10.763, portanto, em novembro, meados de novembro de 2003. E eu me louvei na denúncia, senhor presidente. A denúncia é que diz o seguinte, entre aspas, que a vantagem oferecida ao Correu
que, ou prometida ao Correio Henrique Pizzolatto, para beneficiar a empresa DNA, se deu da seguinte forma, e pinço o trecho da denúncia. Houve uma prorrogação do contrato de publicidade mantida com o Banco do Brasil no período de abril a setembro de 2003. Portanto, o ato de ofício foi antes da alteração legislativa. A empresa DNA foi uma das vencedoras de certame realizado pelo banco em 2003 para execução dos serviços de publicidade dessa instituição. Foi selecionada sem qualquer processo licitatório para execução do serviço de publicidade do Banco Popular e recebeu a título de antecipação, sem a devida contraprestação, o montante aproximado de R$ 73 milhões por intermédio da companhia gestora do fundo VisaNet. Portanto, a licitação teria sido fraudada antes da alteração legislativa. Esses 73 milhões teriam sido pagos indevidamente à DNA antes da alteração legislativa. E também trago um dado que a primeira propina, se se quer entender assim, este dinheiro pago, a primeira vantagem indevida paga a VisaNet deu-se em 19/5/2003. Portanto, a meu ver, incide a redação original do Código Penal com relação à corrupção ativa, portanto, com as penas mitigadas. E, mais uma vez, peço licença a Vossas Excelências para trazer à colação exatamente a lição de Guilherme de Souza Nucci, que diz que a consumação se dá por ocasião do oferecimento ou da promessa, independentemente da efetiva entrega. Então, foi prometida ao réu Henrique Pizzolatto esta vantagem, deu-se, segundo entendeu o tribunal, uma licitação fraudada, e a DNA recebeu também, segundo entendeu esta corte, uma vantagem devida, tudo antes da alteração legislativa. É por essa razão é que cheguei à dosimetria que explicitei na sessão de ontem e que somou, então, o seguinte. Exatamente. 3 anos, 1 mês e 10 dias de reclusão. Mais 30 dias multa. Cada dia multa de 15 salários, Vossa Excelência votou. Exatamente. Bem. Senhor presidente. Pois não. A divergência que há aqui entre mim e o ministro Lewandowski é que eu trago dado concreto de que, primeiro, não sabemos quando houve a oferta. Bom, então não é concreto o dado. Não, é dado. Há um outro dado. Então não é concreto. Eu trago a denúncia. Vossa Excelência entende que, muito embora não tenha esse dado concreto sobre a data em que ocorreu a oferta, não é? A oferta da propina, mas mesmo diante do fato de que o recebimento dessa propina sabidamente, concretamente, se deu mais de uma vez depois da lei nova, insiste na aplicação da lei antiga. Mas essa é a consumação do... Diante dessa ausência de um dado concreto sobre a data em que foi oferecida a vantagem indevida, mas sabendo-se que há dois dados concretos, de que o recebimento ocorreu, sim, em 2004, houve duas, e mais, houve renovação do tal contrato, indevidamente, sem licitação, uma vez em 2003 e outra vez em 2004. É um segundo dado. Tere não ganha importância também maior. Acho que não. Porque nós estamos aqui a cogitar de piso e teto. E ninguém chegou aos extremos. Nem a metade.
nem a metade do teto mas possível, é uma questão né? doutrinária importante, ministro Marco Aurélio Data Vênia, nós precisamos assentar. Não, claro, a aplicação na lei no tempo é mola mestra da segurança jurídica. Perfeitamente. Não há a menor dúvida. Perfeitamente. Né? E a dúvida não pode ser interpretada contra o réu. Quer dizer, se há dúvida quanto ao exato momento em que ele teria recebido o pagamento... Será nenhuma. Se há, meu ver. O eminente revisor, uma dúvida fundada em torno do momento em que ocorreu o fato, se sob a égide da legislação anterior mais branda ou sob o domínio normativo da inovação introduzida em 2003, portanto, um tratamento penal mais gravoso, essa iliquidez só pode conduzir ao reconhecimento da aplicabilidade da lei mais benigna, em primeiro lugar. Segundo lugar, ainda que estejamos observando o parâmetro máximo da velha lei, o que me parece preocupante, porque aqui é uma matéria de princípio, e é um princípio de índole constitucional, e nós temos que aplicar, especialmente no plano material, a legislação vigente no momento em que o delito foi cometido. Se há esta dúvida em torno do instante, portanto, do elemento temporal, é claro que deve incidir a legislação anterior. Portanto, a primeira etapa desta operação de dosimetria, com a definição de que da pena base, considerados os elementos e os critérios ministrados pelo artigo 59 do Código Penal, esses critérios hão de incidir sobre a sanção cominada na redação anterior, estabelecida para o artigo 333 do Código Penal. Pois não, presidente, eu queria... Traçando, de qualquer forma, o subjetivismo. Eu gostaria de trazer um fato também. Há um critério muito claro, é a legislação, é a legislação mais benigna, se há esta dúvida fundada quanto ao momento em que o delito ocorreu, se antes da inovação legislativa... Havia um preceito secundário, um preceito sancionador mais benigno, ou se após o advento da lei em 2003, em que a cominação penal se tornou mais gravosa. Mas, de qualquer maneira, nós teríamos que iniciar a operação de dosimetria penal nesse contexto, considerando a sanção mais benigna, portanto, o conteúdo do artigo... Do artigo 333 do Código Penal, na redação anterior à formulação, à edição da lei em 2003. Ainda que quantificada a pena, ela não esteja a ultrapassar o limite máximo. Mas nós temos que considerar, a partir, digamos, na definição da pena base, temos que considerar o preceito secundário, o preceito sancionador anterior a 2003. Ministro, e há mais um aspecto, presidente, é que nós temos como núcleos do tipo oferecer ou prometer. Não temos a entrega do numerário, mesmo porque o destinatário pode recusar o numerário. Então, para mim, é despiciendo que a entrega do numerário na corrupção ativa tenha ocorrido na vigência da lei nova, porque o crime se consumara anteriormente. Anteriormente. É um crime de mera conduta, de simples atividade. Mas, pelo que eu pude aprender, o eminente relator, ao fundamentar a aplicação da pena, independentemente dessas duas Sim. variantes, ele se baseou na natureza do delito, não é? Que foi um crime singular, não é um crime usual, as circunstâncias em que o delito se operou. Se nós formos analisar a fundamentação do eminente relator, nós vamos verificar que a questão temporal sobre o limite mínimo e limite máximo da pena é de sua menos importância pelo que o relator fundamentou. Agora, eu pergunto a Vossa Excelência o seguinte, para nós vencermos esse impasse, Sim.
Se o relator considerasse que, por esse critério, que me parece um critério bem ponderável na dúvida pro réu, que a míngua de dados objetivos e concretos, o delito ocorreu sob a vigência da lei antiga, e se ele assim o fizesse e aplicasse a pena que ele fixou, ela estaria dentro dos parâmetros, entre o limite mínimo da época de 1 ano e o limite máximo de 8 anos. Analisando essa fundamentação do relator, verifica-se que esse dado, pelo menos no meu enfoque, parece não ter sido considerado pelo eminente relator, porque a fundamentação que Sua Excelência adotou para chegar ao quanto da pena independe dela ter sido anteriormente combinada com 1 a 8 anos ou de 2 a 12. Quer dizer, se, por exemplo, o relator chegar agora e disser eu me curvo ao entendimento da Corte no sentido de que, amigo de dados objetivos, devemos levar em consideração a pena anterior, mas, ainda assim, eu mantenho essa pena porque os cálculos que eu fiz independiam desse resultado específico. Vossa Excelência me permite... Tem razão, ministro Celso de Mello. O relator parte de um patamar, 2 anos, enquanto o revisor parte do patamar. E a mim me parece que, no caso, a base inicial para efeito do cálculo penal, a base há de considerar a redação anterior à reforma de 2003. Um aspecto também, ministro Celso, que me parece extremamente importante, é que o réu tem direito de saber os detalhes da dosimetria, de onde é que o juiz partiu. Nós não estamos mais nos tempos do absolutismo, em que se dizia le roi le veut, ou le juge le veut, e vamos aplicar uma pena razoável. Nós precisamos estabelecer com muita clareza técnica o patamar do qual partimos. Presidente, a mim me parece que a questão tem um conteúdo eminentemente principiológico. Esta Corte não pode se afastar de um valiosíssimo princípio de índole constitucional, e nós não podemos considerar uma lei ex post facto. Isso seria extremamente grave. Então, nada impede que o eminente relator, considerando a pena anterior, tal como previamente cominada no artigo 333, portanto, definida em abstrato antes da reforma de 2003, possa, a partir daí, sim, indicar o roteiro, na verdade, o roteiro seguido para, afinal, atingir a pena definitiva. Mas sempre considerando, tendo em vista esse contexto, considerando o preceito sancionador do artigo 333 do Código Penal, na redação anterior ao da modificação introduzida em 2003. Onde a acusação não precisou a data, a interpretação é contra o órgão de acusação. É em desfavor dele que deixou de se desincumbir de um ônus que lhe cabia. Com o julgamento, com a primeira fase do mérito. Senhor presidente, eu não tenho nenhum problema em mudar a fundação. Eu acho que Vossa Excelência pode mudar a fundamentação. Não obstante o fato de que eu acabo de dizer ao plenário que, olha os dados, eu já disse esses dados. Já os pronunciei. Houve, eu não tenho como dizer que essa oferta ocorreu em 2003. Por que que eu não tenho? Por quê? Porque houve repasses milionários, o sinal, 35 milhões em 12 de março de 2004. Outro repasse em 1º de junho de 2004. Não posso dizer que essa oferta, a oferta da quantia indevida, tenha se dado em 2004, nem em 2003. Agora, já que insistem, eu adoto a fundamentação proposta pelo ministro Celso, adoto a lei anterior, mas mantenho a pena base, tal como havia proposto. Era o preceito sancionador
constante da redação anterior à lei de 2003. Sim. E, a partir daí, nessa operação de dosimetria penal, observando, enfim, as diversas etapas, chega a definir em caráter... Está em 4 anos e... E 8 meses. E 8 meses. 4 anos e 8 meses. Está bem explicado. Eu queria reiterar um aspecto que eu levantei na sessão anterior, que é o seguinte, senhor presidente. Eu penso que a Corte, e tenho certeza que ela o fará, deverá levar no cômputo final da pena em consideração dois princípios fundamentais, que é o princípio da proporcionalidade e da razoabilidade. Nós não podemos, data venia, ficar mecanicamente, ficarmos a calcular as penas crime por crime, porque chegaremos num total, data venia, completamente estapafúrdio. Na somatória das penas, nós vamos chegar a uma pena estratosférica. Nós precisamos calibrando as penas dentro de uma razoabilidade, de uma proporcionalidade. A minha lógica não é de Vossa Excelência. Não é de Vossa Excelência. Vossa Excelência sabe muito bem. A minha lógica é da Constituição, presidente. A minha é também. A minha é da Constituição. Eu não barateio o crime de corrupção. Não, ministro. Nem eu. Olha os valores, ministros. A irrazoabilidade em aumentar a pena de um crime de corrupção nesses montantes que eu aumentei, para um crime dessa magnitude? Mas, ministro... Mas nós diferimos em um colegiado, um dissenso, qual é a grande diferença? O dissenso é salutar. Isso? Nós precisamos admitir o convencimento alheio... A plantar, neste momento, o que ele quer colher daqui a pouco. Não, ministro, não entendi, ministro. Vossa Excelência. Não, ministro. Sim. Argumentativo. Eu vou colher os votos. O ministro Lewandowski fundamentou seu ponto de vista, Vossa Excelência também fundamentou. O princípio da individualização da pena está sendo observado a partir dos critérios da razoabilidade e da proporcionalidade, que são vetores inafastáveis, exatamente, conjuntamente com o artigo 59 da Constituição, ou do Código Penal. Eu colho o voto da ministra Rosa Weber. Senhor presidente, ontem eu já havia externado meu voto e hoje eu reafirmo. Faço um primeiro registro, me reportando às palavras do ministro Marco Aurélio e do ministro Celso de Mello, no sentido da possibilidade de adaptações ao longo dessa dosimetria. Atenção também ao que ponderado da tribuna, que tem que ser considerado, em atenção à minha compreensão sobre continuidade delitiva, desde logo eu adianto. E especificamente acompanhando o eminente revisor, pedindo vênia ao relator, eu também entendo que na corrupção passiva, sendo os núcleos, como destacou o ministro Marco Aurélio, o oferecer ou prometer, é que nós estamos, na verdade, falando da corrupção ativa, para efeito de penalização de Marcos Valério, mas tendo em mira a corrupção de Henrique Pizzolatto, que recebeu, e por isso a minha referência, em 15 de janeiro. Se fosse a corrupção passiva, eu adotei uma posição vencida na Corte, no sentido de que se trata a corrupção passiva de crime material e que o momento da consumação ou do recebimento. Só que aqui não se trata de corrupção passiva, se trata de corrupção ativa. Os núcleos, como eu disse, prometer ou oferecer, crime formal, consumação imediata. E como, na minha compreensão, não há nenhum dado que me leve a entender consumado o delito no momento posterior a novembro de 2003, quando da alteração legislativa, eu aplico o indúbio pro réu e passo para a fixação da pena base à lei de regência anterior, de 1 a 8 anos. Então, essa é a minha justificativa para o voto, acompanhando o revisor, renovando o meu pedido de vênia ao eminente relator. Anotado como vota o ministro Luiz Fux. Que adota a lei anterior, cuja pena mínima é de 1 ano e a máxima é de 8 anos, eu, revisitando o seu voto, eu verifico que Sua Excelência analisou a conduta social, a personalidade do réu, o motivo do crime, as circunstâncias em que o crime se operou, o sujeito passivo desse crime,
as consequências do crime e aqui todas as agravantes, que quanto a essas, a agravante fixada, quanto a essa, não houve nenhuma controvérsia, tampouco em relação à pena de multa. Então, senhor presidente, mesmo considerando a pena mínima de 1 ano e a máxima de 8, a fixação de sua excelência praticamente da metade desse limite, revela-se, no meu modo de entender os fatos que ocorreram, a singularidade do processo, levam-me a compreender que sua excelência agiu com ponderação, com razoabilidade, razão pela qual, pedindo vênia as opiniões em contrário, eu acompanho a fixação da pena indicada no voto do relator. Obrigado, Vossa Excelência. Como vota o ministro Dias Toffoli? Senhor presidente, pedindo vênia ao relator e ao revisor, eu acompanho os votos do ministro Lewandowski e da ministra Rosa Weber, destacando que o fato da calibragem final estar dentro do máximo e do mínimo previsto, seja na legislação anterior, seja na atual lei, altera-se sim a individualização da pena, porque a individualização da pena é um direito de todo cidadão brasileiro, princípio constitucional, e uma individualização é baseada de uma pena mínima X, 1 ano, e a outra a partir de pena mínima 2 anos, e a calibragem pode ser a mesma, data vênia, consequências do crime, que é uma das circunstâncias? Está totalmente fundamentado o voto do eminente revisor. São tantos milhões de reais. E os dados estão colocados. Para cofres que nós sabemos. Eu penso que mais grave é ofender a individualização da pena e achar que aquela pena é preta por ter. Seja a pena mínima X, seja a pena mínima Y, pode se deslocar o meu voto assim ou assado. Data vênia, eu não ofender a individualização quando se fica um pouco acima da metade. Eu não concordo, com essa metodologia que partiu de uma pena mínima. Eu mudei meu voto, ministro. Uma pena mínima maior e mudou para uma pena mínima menor e ficou a mesma. Porque então, qual o critério da individualização da pena? Com a devida vênia. Com a devida vênia, subscrevo as palavras já ditas também do eminente ministro Celso de Mello, embora ainda não tenha votado. No sentido disso, ser um princípio maior a individualização da pena. Vossa Excelência acompanha o revisor. Ministro Lewandowski, por obséquio, Vossa Excelência fixou a pena base em 2 anos, ou um pouco mais? Sim, em 2 anos. Na fase dos 59, eu acrescentei 1 ano. Sim. Depois acrescentei aquela majorante dos 62. Mas a pena base, 2 anos? 2 anos, 1 mais 1. Muito bem. Ministra Carmen Lúcia. Ministra Carmen Lúcia. Presidente, eu também, em primeiro lugar, quero registrar que acompanho as ponderações, faço minhas as ponderações do ministro Marco Aurélio, também do ministro Celso de Mello, no sentido de quanto a continuidade delitiva, sobre o que vai falar posteriormente o ministro relator, obviamente eu também me pronunciarei posteriormente. E quanto a esta fixação específica, eu peço vênia ao ministro relator para acompanhar o revisor, exatamente pelas razões que já foram expostas, a partir de considerar que a norma vigorante era exatamente aquela de 2003, antes da mudança de novembro de 2003, e, portanto, a pena base, para mim, altera, sim, todas as circunstâncias que sobre ela vão ser fixadas. Eu acompanho o revisor com as vênias do relator. Vossa Excelência acompanha o revisor. O ministro Lewandowski mantém seu voto, naturalmente. O ministro Joaquim também. O ministro Gilmar. Presidente, também eu vou pedir vênia ao eminente ministro relator para acompanhar no ponto a manifestação do eminente revisor. Ontem, quando nós suspendemos o julgamento, já havia exatamente essa preocupação, essa questão da pena a ser fixada a partir do momento em que o fato ocorreu. E, como se destacou da narrativa, não se consegue, de fato, precisar esse momento, que indica que ocorreu, muito provavelmente, antes da mudança na lei, o que, então, indica a necessidade de termos como base inicial a pena mínima. E, realmente, nós temos aqui destacado
e essa foi até uma evolução positiva do tribunal, ao reconhecer o direito à individualização da pena como uma garantia constitucional. O avanço que nós tivemos na chamada progressão de regime se deu em relação a esse aspecto. Inicialmente, consideramos um conceito abstrato, uma indicação que o legislador poderia eventualmente dela dispor, e depois fixamos naquele memorável acordo que aqui havia sim um direito individual e subjetivo, por isso não se poderia fazer se tabula rasa, e por isso nós declaramos a inconstitucionalidade do artigo 2º da Lei dos Crimes Hediondos. Portanto, com as vênias de estilo, eu estou acompanhando o eminente revisor no ponto. Anotado, ministro Marco Aurélio. Presidente, ouso a esta altura dizer que talvez precisemos de um recesso para chegar a um conserto com C. Em termos de penas. Não, nada de acelerar, porque essa é uma parte importantíssima do julgamento. É a conclusiva, é a parte que diz respeito às sanções penais, e devemos marchar com absoluta segurança. Perfeito. Não dá para conduzir, como eu disse na sentada anterior, de cambulhada. Não dá. Um outro aspecto, presidente, e repito sempre, No colegiado, nós temos um somatório de forças distintas. Não estamos aqui para simplesmente comungar com uma certa colocação se o nosso entendimento sobre a matéria é diverso. Eu creio que a divergência enriquece o julgamento. E, evidentemente, em se tratando de um colegiado, a visão é a visão democrática, vence a maioria ao término. E digo mesmo que, quando acompanho o relator, acompanho com a possibilidade de, depois, considerados os dados coligidos na bancada, que estou coligindo esses dados, não fiz voto expresso a respeito da dosimetria da pena, como também não fiz no tocante às fatias do julgamento em termos de absolvição e condenação, considerados esses dados, aí sim, refletirei e também tendo presente o que veiculado em memoriais pelos advogados, o que veiculado pela dissidência, tendo em conta o voto do relator e o convencimento formado. Quanto à aplicação da lei no tempo, nós precisamos observar a ordem natural das coisas. Tudo começou em 2003, a partir do abandono do salutar critério, que é o critério da licitação. E então, de qualquer forma, havendo dúvida, nós temos que decidir a favor do acusado, né? Não chegar à exacerbação punitiva para aplicar a lei mais gravosa, né? O relator, ele apontou circunstâncias negativas, as circunstâncias previstas no artigo 59 do Código Penal, e assentou a pena base de 4 anos. Vou refletir, presidente, sobre o que é suscitado da tribuna pelo proficiente advogado Marcelo Leonardo a respeito de possível sobreposição em termos de agravante, inciso 1º do artigo 62 do Código Penal, no que essa mesma agravante já teria sido considerada no crime que desagou nas demais práticas. Nesse início de julgamento, e digo que a proclamação é uma proclamação temporária e que teremos aí depois a possibilidade de evoluir, já que precisamos pensar apenas no positivo e não de evoluir, né? De evoluir, nesse primeiro momento, né,
acompanho Sua Excelência, o ministro relator. Agora, lembro que, na sessão do dia de ontem, o revisor ressaltou a incidência da causa de aumento, que não é qualificadora, e é muito importante definir aí os institutos, até mesmo tendo em conta o critério trifásico, o momento de incidência, né? O revisor apontou que esse teria um ato de ofício e que, portanto, cabe observar o parágrafo único do artigo 333 do Código Penal. Por isso é que, de início, e minha voz não é definitiva quanto à dosimetria da pena, eu tomo de empréstimo a pena que chegou ao final o relator, de 4 anos e 8 meses, e acresço a essa pena a 1/3 decorrente da causa de aumento, chegando com isso a 5 anos e 10 meses. Mas é uma posição, repito, provisória, não é um voto definitivo, inclusive presentes outros institutos, entre os quais a continuidade delitiva. É como voto, presidente, apenas para ficar registrado nas notas taquigráficas. Né? E digo que talvez seja o caso, depois de tomarmos os votos relativamente aos diversos acusados e às diversas condenações, talvez seja o caso de termos aí um recesso de 1 semana, né, para fecharmos esse julgamento com absoluta segurança, que é o indispensável. É, presteza e segurança devem caminhar de mãos dadas, né? Presteza é um elemento temporal, diz com o tempo que devemos prestar jurisdição. E segurança é um elemento técnico, diz com a solidez da fundamentação jurídica das nossas decisões. Os dois vetores devem caminhar juntos, presteza e segurança. Ministro Celso de Mello. Neste estágio final do processo penal de conhecimento, formulado o juízo condenatório, o tribunal passa a definir a qualidade e a quantidade das penas, bem assim o regime de sua execução. Essa fase é extremamente delicada, mesmo porque envolve a aplicação não apenas de critérios legais muito claramente delineados na legislação penal, mas põe também em perspectiva valores de índole constitucional, como os já aqui rememorados. De um lado, o postulado da legalidade das penas, que representa uma importantíssima conquista do direito penal liberal e que se acha hoje incluído no catálogo dos direitos e prerrogativas fundamentais que a Constituição da República proclama. É o que diz o artigo 5º, inciso 39. Não há crime sem lei anterior que o defina, nem pena sem prévia cominação legal. Tribunal, agora, com o concurso do eminente ministro relator, faz incidir aqui e agora a pena previamente cominada no preceito sancionador do artigo 333, considerando este dado temporal, o momento anterior a legislação de 2003. Isso me parece básico, isso me parece fundamental, porque nós estamos aqui a cuidar de um princípio, intangível. Superado esse aspecto que envolveu um aparente conflito de leis penais no tempo, e definido o estatuto penal aplicável à espécie, o tribunal agora passa
a promover a individualização da pena. Como aqui já recordado pelos eminentes ministros, a individualização da pena representa um direito fundamental também previsto na Declaração Constitucional de Direitos. E o ministro Gilmar mencionava aquele memorável julgamento de que foi relator o eminente ministro Marco Aurélio, quando esta corte discutiu extensamente o problema da individualização da pena. E sabemos todos que a individualização da pena ocorre em três fases distintas. Num primeiro momento, eu diria, é um momento de pura abstração. É a fase da individualização legislativa. É aquele primeiro instante em que o legislador comina, portanto, estipula em abstrato a sanção imponível a uma determinada conduta delituosa, estabelecendo os patamares, os parâmetros, os limites, o limite mínimo e o limite máximo. Num segundo instante, como todos sabemos, é um instante de concreção. É um instante em que o Poder Judiciário, já definida a individualização legislativa e, portanto, estabelecido aquele quadro que vai condicionar o processo de individualização judicial. Então, nesse instante de concreção, caberá ao Poder Judiciário, observados os ditames da lei, os critérios estabelecidos pela legislação penal, respeitado o modelo preconizado pelo saudoso e eminente ministro desta corte, Nelson Hungria, o modelo trifásico. Então, caberá ao tribunal definir, dentro desses parâmetros previamente estabelecidos pelo legislador, definir o quantum penal a ser aplicado. E é claro que também há um terceiro instante, também de específica aplicação desse princípio, que é o da individualização administrativa, que ocorre já na fase de execução da pena, num instante ulterior. Nós estamos a cuidar, portanto, desse segundo momento, que é um momento extremamente delicado, mas que envolve um direito básico de qualquer pessoa, e no caso concreto, daqueles que foram e que sofreram um juízo condenatório por parte do Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal tem jurisprudência muito clara, lembro-me de um caso de que me tornei relator para o acordo na segunda turma, em que esta corte salientou que a resposta penal do Estado é necessariamente uma resposta penal condicionada, condicionada por parâmetros de ordem jurídica. Não pode ser uma reação desordenada ou arbitrária. Por isso mesmo, há que se pautar por certas diretrizes, a começar pelos critérios de viabilizadores do quê? Da definição inicial da pena base. São os critérios elencados no artigo 59 do Código Penal brasileiro. Se nós estamos a considerar a sanção prevista no preceito do artigo 333 anterior à inovação legislativa de 2003, então a pena mínima lá estipulada, lá cominada, é a de um ano. E eu leio e li, e como sempre, muito atentamente, as razões, sempre seguras, sempre muito bem expostas pelo eminente ministro relator, ao definir a pena base. E eu confesso que tenho alguma dificuldade de acompanhar Sua Excelência neste ponto, embora entenda que o delito de corrupção ativa há de ser severamente sancionado pelo Estado. E isso me parece inquestionável. Mas, de outro lado,
eu vejo que o eminente relator salienta que as circunstâncias judiciais, e eu leio textualmente essa passagem do voto de Sua Excelência, como sempre, um voto muito bem elaborado. Aspas, as circunstâncias judiciais do artigo 59 do Código Penal são majoritariamente desfavoráveis ao acusado Marcos Valério, razão pela qual, atento ao disposto nos artigos 59, tal e do tipo penal do artigo 363 tal, fixo a pena base de Marcos Valério em 4 anos de reclusão. E definida a pena base em torno de 4 anos de reclusão, então, Sua Excelência parte para a segunda etapa desta operação de dosimetria penal e aumentando a pena base de 1/6 e tornando-a definitiva em face dessa agravante que considera presente, tornando a pena definitiva em 4 anos e 8 meses de reclusão. A mim me parece que esta exasperação que se impõe de 1 para 4 anos, a mim me parece excessiva. Por isso, eu, ouvindo o voto do eminente ministro revisor, que duplica esse mínimo e define a pena base, estabelecendo-a em 2 anos, a mim me parece que é uma exasperação considerável, define bem uma resposta séria do Estado a este comportamento delituoso e, em consequência da definição da pena base estabelecida em 2 anos de reclusão, o eminente ministro revisor vem já na segunda etapa desta operação de dosimetria penal a torná-la definitiva em 3 anos e 1 mês. A mim me parece, senhor presidente, que, considerados esses dados invocados pelo eminente ministro revisor, dados que permitem formular uma resposta penal adequada, firme, grave, séria e proporcional, a mim me parece que essa operação efetuada pelo eminente ministro Ricardo Lewandowski parece-me mais justa e aplicável ao caso. Por isso, com essas considerações, é que peço vênia. Não tendo em conta a cumulatividade delitiva. Não, prognóstica quanto ao resultado final no somatório das penas. Não. Isso será objeto de oportuna discussão e de oportuno julgamento por parte do tribunal. Mas o que se refere a esse delito específico, a mim me parece que a solução alvitrada no voto do eminente ministro revisor representa uma resposta penal severa e adequada. Só por essa razão, então, e considerados esses aspectos, e sem deixar de destacar e de compreender as razões enunciadas no voto do eminente ministro relator, é que eu peço vênia a Sua Excelência e também acho que o eminente ministro Marco Aurélio, que acompanha neste momento. Não. O ministro Fux também. No primeiro passo, estou acompanhando com aquele adendo relativo que foi, inclusive, colocado e lembrado pelo revisor, claro, a causa de aumento do parágrafo único do 333, ou seja, o ato de ofício. Sim, exatamente. Pois não. Sobre essa cláusula de aumento, eu preciso me externar. Eu não a adoto porque ela não foi pedida na denúncia, somente nas alegações. Mas ministro, a classificação contida na denúncia não obriga o julgador, ministro. É uma tese. É. Não é uma tese, não, é pacífico. E consta da denúncia. Não é uma tese. Pelo menos eu imaginava. Mas como eu estudei penal por um código que não chegou a entrar em vigor,
do professor Benjamin de Moraes, né? De 69. Eu estou dizendo os fatos. Os fatos estão narrados. Não, os fatos, sim. O importante é a narração dos fatos. E essa narração, que deve estar contida de maneira explícita, como no caso, ou eventualmente implícita até. Mas o fato é que o que é relevante é que está há essa narração precisa na peça acusatória. E por isso é que, nesse ponto, eu acompanho, sim, o eminente ministro revisor quanto a essa especial causa de aumento. Mas, de qualquer maneira, senhor presidente, com toda a vênia, eu acompanho, neste caso, o douto voto do eminente ministro revisor integralmente. A maioria já se formou. Já. Mas, senhor presidente, 6 votos sufragando o entendimento de sua excelência o revisor. Ministro Joaquim Barbosa, o meu voto... Vossa Excelência quer falar? Não, eu falo quando Vossa Excelência me der a palavra para... Muito bem. Para prosseguir. O meu voto coincide não com a mesma fundamentação, mas, pelo resultado, com o voto de Sua Excelência, o ministro Joaquim Barbosa. Eu fixo a pena... Eu mudei. Eu sei. Adotei a argumentação da maioria. Mas eu parto da pena mínima de 1 ano, porque é anterior à modificação da lei. Sim. Chego à pena base de 3 anos, considerando os vetores do artigo 59, notadamente as consequências. Houve um avanço, não é, em recursos do Visanet naquela parte que eu tenho como pública, porque subscrita a parte do capital, subscrita pelo Banco do Brasil, não é, junto à Companhia Brasileira de Meios de Pagamento. Tanto assim que quem liberou esses recursos, em valor pouco superior a 73 milhões, mais exatamente 73 milhões 851 mil, quem liberou foi um funcionário público, lato sensu, foi um servidor do Banco do Brasil. Corrompido pelo Marcos. E o fato é que essa cota parte do Banco do Brasil no capital do Visanet não a despubliciza. Embora a Visanet seja uma pessoa jurídica de direito privado, a injeção de capital feita pelo Banco do Brasil no Visanet masculino, preserva o seu caráter público. O fenômeno da despublicização não ocorreu quanto à origem e à natureza dessa cota-parte subscrita pelo Banco do Brasil. E aplico a agravante do artigo 62, parágrafo 1º, para chegar à mesma pena fixada pelo ministro Joaquim Barbosa, porque o réu Marcos Valério, nessa empreitada, nessa trama delituosa, desempenhou um papel de vanguarda, né? Um papel de comando, né? Ele transitou com todo o desembaraço, total desenvoltura, pelos escaninhos, né, do Visanet, da Câmara dos Deputados. Pelas engrenagens do Estado brasileiro, senhor presidente. Pois é, do Banco de Minas Gerais, do Estado brasileiro. Do Banco Rural, no uso do que Banco eu chamei Central. De um apurado instinto de prospecção de dinheiro, né, para aplicar justamente nos objetivos dessa empreitada delituosa. Considerando, portanto, tudo isso, eu subscrevo o voto de Sua Excelência, o ministro relator, data vênia dos que, a partir do ministro Ricardo Lewandowski, têm entendimento contrário. Então, no caso, prevaleceu a pena aplicada a partir do voto do ministro Ricardo Lewandowski, de 3 anos, 1 mês e 10 dias, tracinho multa. Cada multa correspondendo a cada dia multa a 15 salários mínimos. Como é isso? Até aqui. Até aqui. Também. Até aqui. No caso, vencido também o ministro César Peluso, porque Sua Excelência fixou apenas em 3 anos de reclusão
45 dias multa, cada qual estabelecido em 3 salários mínimos. Ministro Joaquim Barbosa, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, tenho, antes de começar, 2 observações a fazer, não sem revelar o meu desgosto pelo que consta de uma delas. É que, recentemente, há cerca de 10 dias, o maior jornal dos Estados Unidos, publicou uma matéria sobre esse nosso julgamento e começa essa matéria dizendo que, por vezes, o nosso sistema de justiça penal é, uso termos do artigo, laughable, ou seja, risível. Vejam, Vossa Excelência, nós estamos aqui a discutir sobre a pena a ser aplicada a um homem que fez o que fez nas engrenagens do Estado brasileiro, que vai ser condenado a 3 anos. Na prática, ele não cumprirá 6 meses. Não cumprirá 3 meses dessa pena, talvez. 4, no máximo. Mas como? Vossa Excelência não considera a somatória das penas para efeito de execução? Não, eu estou discutindo esta pena e não o somatório. Não, mas ele não vai cumprir essa pena isoladamente. Eu sei. Ele vai haver uma somatória no meu cálculo, já passam de 2 décadas. Sim. Vossa Excelência acha pouco? 3 anos para quem... Não, na somatória, ministro. De 70 milhões de reais? Mais de quarto de século pouco, de prisão. Sobretudo, é pouco? Eu acho pouco. Sem contar o que Vossa Excelência ainda vai acrescentar. O sistema de justiça penal que permite que, num caso como esse, eu tenho certeza, ele não cumprirá mais do que 6 meses dessa pena. Não, são tantas as vantagens. Ministro, data vênia, e Vossa Excelência está sofismando, porque não, as penas se somam. Que advoga para ele? Não, Vossa Excelência advoga o quê? Vossa Excelência faz parte da promotoria, do Ministério Público? Um comentário jocoso. Só isso. Joaquim Barbosa, ninguém advoga para ninguém aqui, todo mundo é juiz. Mas ele está sempre defendendo, sempre. Mas é um direito. Estou defendendo, ministro. Vamos esclarecer quem nos ouve. Os leigos, sobretudo, nós não estamos cuidando desta pena particular, nós estamos cogitando de uma somatória de penas e a execução se dá e os benefícios relativos à execução da pena são computados em função da pena somada. Ministro, eu não concordo com a integralidade do sistema de justiça penal. Ah, bom, Vossa Excelência concorda com o sistema. Com o artigo americano, mas nós vivemos no Brasil. Felizmente, então, nós temos que mudar de lado e nós temos que ir lá para o Congresso Nacional, mudar a lei, porque nós temos que aplicar a lei, nós somos aplicadores da lei, nós temos que ir lá de cada praça. Eu ficarei e lutarei para que ele... Me permite, ministro Lewandowski, até essa, Vossa Excelência tem razão. Ministro Joaquim, por gentileza. Lá vem a clareza. O ministro Joaquim está com a palavra, Vossa Excelência está com a palavra. Não, Vossa Excelência pede uma parte ao ministro Joaquim, ministro Luiz Fux. O ministro Lewandowski tocou num ponto importante, porque tem um caráter pedagógico, quer não, o julgamento é transmitido. Talvez o ministro Joaquim tenha feito uma comparação. Suponhamos que, num caso isolado desse crime, ele aventa, digamos assim, a desproporcionalidade de uma pena pequena, mas considerando isoladamente... Não, vamos levar aqueles que nos assistem a equívoco. Não, sim, mas nós temos uma função pedagógica. Por isso é que nós falamos uma individualização da pena. Por isso é que eu me insurgi desde o primeiro momento contra o fatiamento do processo, porque dá uma visão parcial. Nós temos que fazer uma visão global do réu, a dos meteiros tem que ser integral. Nós temos que saber, desde logo, quando aplicamos as penas de forma isolada, crime por crime, a quanto vai chegar o final da nossa pena, para nós ficarmos dentro dos parâmetros da proporcionalidade, da razoabilidade, para compreendermos com muita clareza o que vai acontecer com determinado réu.
Nós não podemos dar tabelha sofismar. Nós estamos tratando a liberdade de um cidadão brasileiro, ainda que esteja condenado por esta corte. Tem só que explicar que quem responde a muitas penas responde a muitos crimes, né? Isso não é a regra do sistema brasileiro. Mas nós estamos, inclusive, responderá sobre as penas da lei. Agora, sobre o sistema brasileiro, não sobre o sistema americano. Mas, ministro Lewandowski, exatamente porque os princípios constitucionais estão sendo observados, é que Vossa Excelência acaba de receber 5 adesões ao douto voto. Pois é, mas é. Então, estamos cumprindo os mandamentos constitucionais, não é, de garantia dos direitos fundamentais de cada réu. Não, eu não estou dizendo que nós não estamos, ministro, Vossa Excelência está, certamente, está, digamos assim, incomodado com eventual crítica que esteja fazendo. Não, não estou fazendo de forma nenhuma. Eu simplesmente estou dizendo que nós precisamos, com muita clareza, mostrar que ninguém está sendo leniente. Eu exacerbei a pena na fase do artigo 59, cheguei a uma pena que é uma pena pesada e eu estou mirando a pena final do réu. Sim, perfeito. Vossa Excelência influenciou, inclusive, o meu voto. Eu parti da lei anterior e não da lei nova. Parti da pena mínima de um ano e não de 2 anos. O que não... A contribuição de Vossa Excelência tem sido valiosa. Não, eu faço questão de Vossa Excelência, quero retribuir o cumprimento, tem dirigido este sodalício superiormente, não permitindo que discussões paralelas e secundárias evoluam. Mas o que eu não posso admitir, de forma nenhuma, é que me imputem a acusação de ser leniente com alguém que comete crimes graves e que já foi condenado por esta corte, de forma nenhuma. Eu tenho que repelir isto com toda a energia. Os fatos estão esclarecidos. E os parâmetros, senhor presidente, são diferentes. A legislação americana tem pena de morte. No Brasil, um casal que recentemente foi condenado pelo Tribunal de Júri pelo assassinato da própria filha não pegou 30 anos de cadeia. Há pouco tempo, a justiça norueguesa condenou a uma pena de 20 anos de prisão aquele rapaz que matou 80 e tantas pessoas. Mas é preciso conhecer a realidade dos países nórdicos para entender. O fato é que não seria... A diferença que há entre eles e a nossa realidade é a realidade... Eu acho que eu não seria tão crítico em relação ao nosso sistema judicial. A experiência nos ensina que a virulência não é produtiva. Perfeito. Bem, senhor presidente, pode... Bem, Vossa Excelência... Não era minha... Vossa Excelência está com a palavra. Não era minha intenção mexer com os pruridos ultranacionalistas de quem quer que seja. Apenas comentei um artigo de um jornal que eu tenho o hábito de ler, só isso, e que pontualmente disse algo com o que eu concordo. Me desculpe se mexer com esses pruridos. Eu examino agora, senhor presidente, ainda sobre esse réu Marcos Aleri, o crime de peculato, mas, nesse caso, está envolvida a questão da continuidade delitiva entre esses crimes. Os crimes de peculato pelos quais o réu Marcos Valério foi condenado foram praticados nas mesmas circunstâncias, o que atrai a incidência do artigo 71 do Código Penal, que diz: quando o agente, mediante mais de uma ação ou omissão, pratica 2 ou mais crimes da mesma espécie, e pelas condições de tempo, lugar, maneira de execução e outras semelhantes, devem os subsequentes ser havidos como semelhantes, como continuação do primeiro. Aplica-se-lhe a pena de um só dos crimes, se idênticas, ou a mais grave, se diversas, aumentada, em qualquer caso, de 1/6 a 2/3. Tendo em vista este preceito do Código Penal, eu deixo de acolher o pedido do Procurador-Geral da República, que formulou o pleito no sentido do reconhecimento da existência do concurso material neste caso. Eu entendo que, no caso, ocorreu a continuidade delitiva, pois os fatos envolveram crimes da mesma espécie e, pelas condições de tempo, lugar, maneira de execução,
devem os subsequentes ser considerados como continuação dos primeiros. Os crimes de peculato foram praticados ao longo dos anos de 2003, 2004 e 2005, no curso da execução do contrato da DNA Propaganda com o Banco do Brasil. A culpabilidade, neste caso, entendida como o grau de reprovabilidade da conduta, mostra-se bastante elevada, uma vez que Marcos Valério, conforme já demonstrado de forma pormenorizada, atuou diretamente na execução dos crimes, estabelecendo os contatos diretos com o acusado Henrique Pizzolatto para o fim de se locupletar dos milionários recursos do Banco do Brasil e, assim, viabilizar a prática criminosa engendrada pela quadrilha de que fazia parte. Apesar de o acusado já ter sido condenado por outros crimes, e aqui eu me refiro não a essas condenações, mas sim a outras, em outros graus de jurisdição, eu respeito o fato de ainda estar pendente de análise nesta corte a questão dos maus antecedentes, de forma que, a exemplo do que já disse em outras passagens desta fase de dosimetria, eu não acolho. A conduta social e a personalidade do réu Marcos Valério são, como eu já disse, neutras, não permitem um juízo negativo que conduza à elevação da pena base. Já os motivos do crime de peculato conduzem, sim, a um juízo negativo mais gravoso, pois Valério pretendeu não apenas enriquecer-se ilicitamente, mas igualmente obter remuneração pela prática de ilícitos. Aqui eu gostaria de lembrar que, em todos os eventos que ocorriam, o percentual dele, dos seus sócios, era descontado. As circunstâncias dos crimes também são desfavoráveis. Como explica Juarez Tavares Cirino dos Santos, aspas, as circunstâncias referidas como circunstâncias judiciais do artigo 59 do Código Penal são circunstâncias diversas das genéricas circunstâncias agravantes ou circunstâncias atenuantes, artigo 61 e 65, como, por exemplo, o lugar do fato, o modo de execução, as relações do autor com a vítima, etc., que podem influir na formação da pena base. No caso, o acusado recebeu repasses vultosos sob o manto dos contratos assinados por sua empresa, simulando a prestação de serviços. As consequências do crime também se revelam mais lesivas do que as normais da espécie, tendo em vista o montante do prejuízo causado. Assim, as circunstâncias judiciais do artigo 59 são majoritariamente desfavoráveis a Marcos Valério relativamente ao crime de peculato, razão pela qual, atento ao disposto nos artigos 59, 68 e no tipo penal, do 312 do Código Penal, eu fixo a pena base em 4 anos de reclusão. Eu entendo que incide a agravante do artigo 62, mais uma vez, que ele era ele quem dirigia as atividades dos demais, dos seus sócios, dos empregados, Simone, etc. Por tal motivo, eu aumento essa pena base de 1/6 para 4 anos e 8 meses de reclusão. Eu entendo que incide também a cláusula de aumento do artigo 71 do Código Penal, da continuidade, de modo que eu a utilizo para totalizar a pena em 5 anos e 7 meses e 6 dias. A falta de outras circunstâncias atenuantes ou agravantes, bem como de causas de diminuição ou de aumento, eu torno de definitiva essa pena.
No que tange a pena de multa do artigo 60 do Código Penal, estabelece, como já disse, os chamados critérios especiais da pena de multa, prevendo que o juiz deve atender principalmente à situação econômica do réu. Com efeito, o legislador não combina a pena de multa para cada crime, trazendo apenas uma previsão uniforme para todos os delitos previstos na legislação penal, a qual se estabelece em dias multa, variando de 10 a 360 dias multa, ao valor de 1/30 até 15 salários mínimos cada dia multa. Tendendo às circunstâncias especiais da aplicação da pena de multa, na pena privativa de liberdade concretizada e a situação econômica de Marcos, do acusado Marcos Alério, eu fixo a pena de multa em 230 dias multa no valor de 10 salários mínimos cada, no montante vigente à época do fato, que era R$ 260,00 em 2004. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 49, essa multa poderá ser atualizada. E concluo, senhor presidente, condenando Marcos Valério à pena de 5 anos, 7 meses e 6 dias de reclusão e 230 dias multa, valor de 10 salários mínimos cada um. É como voto. Ministro Ricardo Lewandowski. Eu quero um esclarecimento do eminente relator. Gostaria de saber de sua excelência se está em julgamento, então, agora, o crime de peculato relativo ao bônus de volume do Banco do Brasil, não é isto? E também do VisaNet, os dois. Sua Excelência considerou a continuidade delitiva entre os dois? Para chegar a uma pena. 33.2 e 3.3. Sim, são os dois, não é? E Sua Excelência chegou a um total de cinco anos, sete meses e seis dias. Pois não. Eu, então. O peculato da Câmara dos Deputados não está aí. Não, né? Porque eu e o ministro Lewandowski não absolvemos. Eu não tenho essa informação aqui. Eu não tenho. Senhor presidente, eu... Quem participa ou não da votação. Eu não tenho essa informação. Não, mas essa... No caso, Vossa Excelência, do bônus participa. E do VisaNet, eu participo. Senhor presidente, eu acompanho a dosimetria do eminente relator... pelos fundamentos que Sua Excelência explicitou, salvo no tocante à multa. A multa eu estabeleço em 25 dias multa para os dois crimes, portanto, Sua Excelência está aplicando essa pena de 5 anos e pouco para os dois crimes. Eu estou dando 25 dias multa, sendo cada dia multa estabelecido em 15 salários mínimos vigente à época dos fatos. É um pouquinho mais do que a minha, não é? Os relatores estipulam 230 dias multa no valor de 10 salários mínimos cada dia multa. Cada dia multa. Ele fica em 15. O ministro Lewandowski está sendo coerente com os votos anteriores. Como? Vossa Excelência está sendo perfeitamente coerente com os votos anteriores quanto ao dia, cada dia multa correspondente a 15 salários. Exatamente. Eu faço a mesma... Eu faço a mesma dosimetria. Para mim, a pena corporal pode ser um cacuete que eu tenho antigo, quando lidava com isso, desde o Tribunal de Alçada Criminal. Para mim, eu estabeleço a pena corporal e depois, de forma proporcional, a pena pecuniária. Mas... Não, ótimo critério. Posso eventualmente ser corrigido e me convencer do contrário. Bem, ministra Rosa, como vota Vossa Excelência? Senhor presidente, nós já votamos no caso do o Marcos Valério com relação, e eu inclusive acompanhei o eminente relator, quanto ao crime de peculato no caso do contrato com a Câmara Federal. E lá a pena foi fixada em 4 anos e 1 mês. E eu acompanhei Sua Excelência. E acompanhei também quanto à multa proposta.
essa pena já foi fixada, independentemente depois de um eventual reexame quanto à continuidade delitiva. Então, com relação aos dois peculatos que dizem respeito aqui, no caso, na outra ponta, Henrique Pizzolatto, é o bônus de volume e o fundo Visanet, eu acompanho na íntegra o voto do relator pedindo vênia ao revisor por uma questão de coerência com o meu voto, inclusive com relação à multa. Como vota Sua Excelência o ministro Luiz Fux? O presidente acompanha o relator. Ministro Dias Toffoli. O relator quanto à pena privativa de liberdade e o revisor quanto à multa. Vossa Excelência acompanha o revisor quanto à multa e quanto à pena corporal acompanha o relator. R$ 270,60. Tem que multiplicar por 15 e depois por 25. Ministra Carmen Lúcia. Eu peço vênia ao revisor apenas quanto a multa, mas eu acompanho o relator integralmente no caso. Quanto à pena corporal, portanto, e também quanto à multa. Ministro Gilmar Mendes. Eu acompanho o relator. Ministro Marco Aurélio. Silvio com o relator, excelência. Ministro. Ministro Celso Eu acredito. Eu acredito que Vossa Excelência pode evoluir a qualquer momento. Eu também acompanho o relator, peço vênia aos ministros Ricardo Lewandowski e Dias Toffoli, que do relator dissentiram apenas quanto à multa. A pena de multa. Quanto ao ministro César Peluso, Sua Excelência também resultou vencido. Ele fixou a pena de 3 anos de reclusão e 45 dias multa. E no item 3.2c.2, 4 anos de reclusão, 60 dias multa. E no item 3.361, 3 anos de reclusão, 45 dias multa. Senhores ministros, eu suspendo a sessão por 30 minutos. Estamos, portanto, agora em pleno intervalo da sessão. Karina, na verdade, nós temos agora exatamente a expectativa nessa fase de julgamento com essa toada, ou seja, voltamos um pouco àquela questão da apresentação do voto do relator, voto do revisor, voto dos ministros, mas com essa característica dos cálculos que são feitos, os debates que são normais no plenário em relação à metodologia, votação dos ministros e vamos caminhando assim gradativamente no estabelecimento das penas, o período da chamada dosimetria penal. Já andamos mais um pouquinho, olha, andamos bastante de certa forma, na verdade, é muita coisa, é um cálculo bastante complexo. Vamos acreditar que já ultrapassamos a terça parte do voto do ministro relator, como ele iniciou a sessão plenária desta tarde. Mas as condenações de Marcos Valério ainda não terminaram, nós ainda temos, os ministros ainda têm que se debruçar sobre a dosimetria de outros crimes pelos quais ele também foi condenado. As maiores, um dos acusados que obteve o maior número de condenações talvez tenha sido exatamente Marcos Valério. E o ministro Marco Aurélio, durante essa sessão, até argumentou essa fase conclusiva do julgamento é, se não, a mais importante, porque é quando vai se decidir efetivamente o quanto de pena eles terão que cumprir. Ou em regime fechado, semiaberto, ou uma prestação de serviço alternativo, mas, de fato, é uma condenação e que ela deve ser analisada de acordo com o que nós temos no Código Penal, que é a legislação pertinente. Então, não se pode atropelar e ultrapassar e seguir num ritmo desacelerado para que se amanhã possa haver uma alegação de nulidade no julgamento ou, enfim, dando margem a recursos que com certeza virão, mas tentando fazer da forma mais legal possível, baseada na lei. Então, a divergência, como a gente falou no início da sessão, nessa fase, mesmo na condenação,
ela é absolutamente pertinente. Os juízes, eles se convencem daquele fato por algum motivo que o outro não convence, embora os argumentos tentem persuadir uns aos outros. De toda forma, muitas convergências nós já estamos vendo aqui. Às vezes, nesse último caso do peculato, em relação à continuidade delitiva, ou seja, foram vários atos praticados, mas todos relacionados ao primeiro, e nesse ponto, em relação à continuidade delitiva, aplicando o artigo 71 do Código Penal, portanto, o revisor concordou com o relator. Então, não obstante hajam posicionamentos divergentes entre os ministros do plenário, principalmente entre relator e revisor, muitos pontos são convergentes e isso vai se fazendo concluir, né? Vão se colocando mais alguns tijolinhos na construção desse julgamento da ação penal 470. Muita coisa ainda falta para ser dosada nessa pena desses todos condenados, né, dos que efetivamente foram condenados, dos vários réus que acabaram sendo condenados pelo Plenário do Supremo Tribunal Federal. Como disse o ministro Marco Aurélio, nada de acelerar, pois essa fase do julgamento é extremamente importante. Na segunda parte da sessão, nós continuaremos acompanhando, portanto, a apresentação dos respectivos votos a partir do relator e do revisor em relação à chamada dosimetria da pena. E você vai ter a cobertura completa logo mais no Jornal da Justiça, segunda edição, que vai trazer ainda para você, amigo da TV Justiça. No Espírito Santo, o Tribunal de Justiça dá início à nova fase do projeto Meu Pai é Legal, que tem como objetivo o reconhecimento de paternidade. E mais, Tribunal Superior Eleitoral mantém registro de prefeitos eleito de Mata Verde, em Minas Gerais, e ainda uma matéria especial sobre o tráfico de pessoas. Estas e outras notícias, Jornal da Justiça, segunda edição, com a cobertura completa da sessão plenária desta quarta-feira, que você está acompanhando ao vivo, direto do plenário. Daqui a pouco, a continuação do julgamento da ação penal 470, aqui na TV Justiça.